Faz um atleta agora. Ah, de nossa, vai filmar? He's got a track on it. Where did I get another from? Okay. Aê, Brasil, dá um tchau aqui pra gente! Dá um tchauzinho, gente! Dá um tchau pra gente! Salve! Please calm down. It's not, you know, it's not in. I know.